Dark Slayer. E o Bem outro é parceiro. teu parça, que é Tiozão. tiozão esporte VR. Poxa, E bem tem lembrado. o parça do Pingui, né, também. Joetson? Quem que é Joetson, cara? Não faço Manda assim, ideia. boa Boa noite, Ricardo. noite. Vai fazer live hoje? Que isso? Meu fã? Audiência aí, pô. Joetson é o Olha cara aí, da. ó, e tu zoa do cara. Vocês estão me ouvindo? Não. É isso. Eu adoro fazer isso. Não, você adora, né? Eu adoro. Tá, mas já pensou se tu escutou só um indo? E daí tu deduziu que era o Ah, ouvido e daí tu disse Joetson, não não, vai me porque tu não escrever, né, queria. filha da puta? Que isso, gente? Que É. isso? Que isso, gente? Boa noite, amorim. Vai fazer live hoje? Amorim! Errou. Entrou um Ice Becker Amorim! no Tá escrito Eclipse da Manhã. Rafael. Vai Vai reiniciar aí. o logo. O Amorim e Vai reiniciar o lobby? o. É, então dá tempo de eu fazer uma volta no Não, meio. vai Ah, não. reiniciar não, vai reiniciar não. Ah, tem 15 minutos ainda. O Amorim pegou o gold andando do nada, tá ligado? É, eu tô na KNT, a turma janelinha. do bairro. Tem aqui. Boca de Donut Classificação. aí é foda. Pomada única. Só quero uma voltinha no pole. Ih, tô pensando em nem fazer voto. Tô de boa. Largar em último, né? Larguei em último na overtake. Cara, eu não treinei, eu não fiz nada, não sei nem se o setup tá funcionando, entendeu? É esse o problema. Aí, eu dei Ah, 15 acredito voltas, que o mas eu tô com setup medo de falar funcionando. isso, porque se eu rodar, eu vou ser o mais. Né? Corno perdido. Ok. É foda, é foda. Eu já errei a primeira curva. Ah, Joedson, Tá, quanto o pessoal tá. tem 10? Hoje vai ter 9. Vai ter 10, nego. 9 e eu. Hoje vai terminar só 10. Ô Ricardo, o tal do Joedson descreveu assim: ah, aqui é o Joedson da liga. Isso. É, mandou depois. É por causa do. Provavelmente é por causa do Google Meet lá. Mas e. Caguei pro Google Meet. Quem que te perguntou alguma coisa? Quando que a Dennis conversa Stark, chegou aí? gurizada. Dennis Stark. O homem começou. Fala pra ele, Chamão. Oi. Falou, Murilo, Fala pra ele será que você gosta. que vai ter sujeira? O quê? Acho que nessa corrida aqui nem Você tanto. tá ligado que você Poxa, gosta. Blau, tu conhece o Golmar? Eu conheço o Gol, o carro Gol e o Mar. Ah, Gol Mar não. então o pai dele era um Gol e a mãe era o Mar, né? Isso aí Olha, pra que faladeira, isso, tá ligado? começou a Ele vai. faladeira. Começou, tá ligado? E o Começou a Leco faladeira. Bebidas, você conhece? Leco conhece, é amigo do Martinato. Ah, grande. Vou entrar no Meet lá, escaralhar tudo. Puta, né? Ô, Chega Xablau, vou te mandar tremendo. o Boa link sorte, do Baker. Los Jornadeiros e daí tu entra, ó, Xablau. Fica Vou mandar o falando. link, vou mandar o link pra ti do Jornadeiros, Xablau, daí tu entra lá. Para, burro, não. Ô, Manda, manda, manda. não, Xablau. Acosta o celular rapidão. 2 segundos. Olha as Joguei, bostas do apaguei, Deus. apaguei, apaguei. Tô tentando tirar uma foto aqui minha aqui. Pra Olha mandar lá o pro Ricardão Duarte. depois. Tá que pariu. Que? Não sei se tu me respeita. Mandar pro Ricardo. Aí, Não, Ricardo, aí, foto Ricardo. minha aqui que eu vou mandar pro Caralhando aí Ricardo. você aí, ó. Já abriu live, Ricardo? Ainda não. Já falo na minha casa, vai mandar pra mãe. Olha aí, ó. Não, também não é assim. Pô, é engraçado, né? Mas Que eu provavelmente não, não Mário. quero prato Hoje daqui, vai senão vai estar ser duas fotos SBV igual Lolita. prato de comida. Quem que é SBV Léo Fera? Já tava na primeira? Já. Mas acho que não era SBV, né? Não era da Boteco Virtual. Não, era da Hã? RZ. Boteco? SBV não é a do carinha lá do Rodan? Caraca, o senhor não Isso é. mesmo. Nossa, cara, eu errei Que todas as tem ele curvas que eu fico tentando que tem ele de lugar. bom e o resto é tudo um bando da cachaça. Opa! Esse é todo tipo errado, então. Cachaceiro Chegou deve até a ser. salivar o coitado. Porra! Putz, será que eu tô com o número certo? Ah, falando nisso, acho que eu tenho que liberar. Como é que é? Geometria lá, biometria. Telemetria. Telemetria, isso. Geometria, É que, como eu biometria. participei pouco da primeira corrida, eu não liberei, né?
Não tive problema também. Só teria. Biometria virtual. Eu nem sei como é que eles pedem pra deixar. Deixa eu ver. Público ligado a um, público livre. Ai, ai. Eu não sei qual que é o meu número, se é 96 ou 19 nessa liga. O que eu faço, gente? 19. Pô, foi olhar a tabela de ponto, velho. Todo mundo marca ponto. Tipo, é legal e é ruim ao mesmo tempo, vai se fuder. Não, quem faça, não. Se ganha 5 pontos. É, sim, né? Tipo, na Overtake, que é mó cruel, que é o sistema da F1 real. Não, ainda bem que eu tomei, eu levei ponto, né? Porque senão tá pior que a carteira. Mas tá bem? Levou ponto? Eita, meu parceiro. Ué? É isso? Meu parceiro de equipe não tá no lobby. Triste. Quem quer? Não sei. Ah, essas ligas com essas pontuações infladas, parece que tem inflação no bagulho. Pontuação inflada, tá achando que é tua cara. Nem tem quanto que é ele vai inflar depois. Você vem ver o que tá aí. Aí chamou de balão, Becker. Chamou de balão, Becker. Peraí, qual que é essa liga aqui mesmo? Liga Brasil F1 Racing. Racing. Eu não achei aqui na minha lista de tanto canal que eu tô inscrito no YouTube. Ah, eu não me inscrevo nas ligas, não. Tá, vamos abrir Cadê a live. Cadê o link da corrida, não tem? Porra, tem, já mandaram no grupo há 3 dias. É verdade. Aí é foda. Tá mais por fora que bunda de índio, hein? É um martinal, né? Tá porra. Coisa boa. A bunda do índio? Tá. Olha. Eu não lembro o nome do meu parceiro de equipe. Eu sei que eu tô... Ah, é o Portuga. Putz, é o Ander Portuga. É. Pontou mais que eu também. Então. Pior que o tiozão não tem esse nome. Peraí, então tá Ricardo. Tranquilo. Ricardo, quem que pontuou menos que você? Ninguém, né? Pronto, liberado. Eu tomei. Eu ganhei pontuação por assinar o nome certo. Né? Porque. Só por isso. Pelo tá menos, ligado? Né? Tipo, não, 5 pontos por. Participação. Por participação. É. Como é que. Oh, é Cris, né? O nome da tua mãe, né? Isso, minha tia Cris. Muito obrigado por curtir meu Reels, Cris. Muito obrigado. E aí, cara, eu também curti, pô. Eu até ela comentei lá. Mas você não importa, Chablau. Ah, tudo bem, você fala todo dia. Você fala todo dia com a mãe do Martinazzo, não, né? Graças a Deus, imagina. Tá falando com a mãe dos outros todo dia. Não é nada. Em coisa. Olha, hoje tem Grand Challenge. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui na Grand Challenge. Meu Deus, eu espero que amanhã não chove. Caralho, só chove na Grand Challenge, né, velho? Ainda bem que eu não jogo. Como assim só chove na Grand Challenge? Choveu na França, choveu agora. Na Hungria. O mestre não gosta de ficar molhado. Não choveu na França, não choveu na Hungria, não choveu. O Wesley tem medo da chuva na Grã-Bretanha. Ainda bem que é só da Grã-Bretanha que ele tem medo. Ainda bem, né? Um Brasil, porque não sei porque, que porque, porque no Portugal ele me roubou a corrida lá. Esse... É, mas fica segurando os colegas, né? Pode também. Ô Rafa. Oh, segurei. Oi. Quem? Ih, a carapuça serviu pra outra pessoa. Ricardo. Ô Rafa, só falta você ganhar um título em cima do Becker. Pera aí, cara, pera aí, olha a bagunça. Ô, caralho, Becker, você tá dentro também. O Chablau também não ganhou um título em cima de mim. É a terceira vez que já aí. Mais. Aí tu tem um ponto, o Chablau nem joga mais. Pô, mas o que eu joguei, eu ganhei. Não em cima do Becker, né, burro? É a terceira vez no mês que eu foi ganhei. Em cima do Dortins. Cadê o Dortins? Que eu faço isso. Em cima do Dortins é bom. Pera aí, cara. Que isso? Que isso, cara? Ô, Rafa, como você se inscreveu de novo? Pois é, apareceu que tinha inspirado a minha inscrição, então eu fui lá. Fala, e me inscrevi de novo. Esse Diego aí, da Caslay, esse lá com o nome doido, tal. O maluco falou uma linha aérea, do nada, tá ligado? Da Caslay. Não, já tava ligado. É só que eu tô do lado da Caslayer. Caralho. Dark Slayer. Dark. Continua, Chablau. Dark Airlines. Deus caralho, pronto. Tu foi esse bicho aí que tirou tudo a corrida no... na Arábia? Uhum, foi ele mesmo, velho. Não, tirou não. Mas no caso foi o jogo. Ô, Martinazzo, não teve pedido de análise?
que deu? Ele pediu? Ele perdeu. Deu, não, Martinaz, deu o lance, né, da equipe. Deu lance de equipe, lance de corrida. Lance de equipe é foda, Ferrari. Deu lance de equipe. Um joga na... Meu parceiro voltou. Quem deu lance da equipe. O Wesley. Deu lance da equipe, a equipe dele veio e encheu ele. É foda, velho. Não, mas tipo assim, tá, deu lance de corrida, entendi. O cara piscou em mim, o Nelson não vai correr? Aí tá me prejudicando já, hein? Vou ter que levar. O Nelson deu uma enfraquecida, né, nesse jogo. Que isso, chegou em terceiro. O Baker, mas se o Nelson tiver. Você fala que o time enfraqueceu, mas olha você também, né? Tá rodando o campeão da casa própria com a BS, ó. Se ligou a BS e virou um leão. Fala pra ele que você ganhou, fala pra ele que você ganhou. Hã? É, ó, todos os seus primeiro títulos vão ser a BS. Primeiro, hein? Que eu não tô rodando por causa do ABS. Ah, mas o ABS. É o jogo mesmo. Não, mas como é que você roda por ABS? Só quando o freio perde a traseira. Não, mas o, é não, o dia que eu tava conversando isso em off aí. Então. Tipo, eu tô rodando por causa da tração. Mas o ABS tá uma delícia, é foda. Mas se você tá um chuchu, se aperta e segura o freio, ui, o ABS não frita teu pneu. Mas ó. Eu queria que tivesse o contrário, eu prefiro estar cagado mais enrolado com a BS que o Felipe Melo depois do jogo do Inter. O que que é? Mais enrolado que o arbitragem do VAR. Também é uma porra. O Felipe Melo na entrevista depois do jogo do Inter, vocês viram? Quem tem que analisar é o cara que fica lá no bagulho. Não é isso que ele falou? Ah, eles não estão começando o bagulho por causa que não tem piloto no Meet. Nossa. Ai, ai, ó. Eu já tirei minha foto no lobby. Você não tem piloto no Meet, quem começa só com... Perigoso essa história de frear e perder a traseira, disse minha mãe. Peraí. Só. Mas daí é melhor perder a traseira sem frear, então? Aí é foda. Como é que é esse negócio? Se é pra perder a traseira, tem que pelo menos tentar frear, entendeu? É, porra. Tu freia na traseira do Chabal? Que isso? Mas daí quem que perde a traseira? Cara, mas esse bagulho de perder traseira freando, só me lembro disso daí no outro jogo, tá ligado? Lá por outubro, novembro, até que eu vi no... Até que o mecânico tava falando aquela vez que o maluco fez um recorde... Que ele fez um recorde em Mônaco pegando a traseira na... Imagina se o cara vê as nossas lives, tipo... Eu já falei pra ele que eu... Ué, o Becker, ó, faltou você lá, o Edson te marcou lá, ó. Ih, olha lá. Ih, Beck, você tá nessa? O que eu fiz? Nasceu. Puta, o Beck tá aí, sem pô. Celular, velho. Se Eva perder, ele não vai receber vai nunca mensagem. Putz, escreve aí, me defendem aí, pô. Você votou. Como é que você votou na primeira etapa, Becker? Votei pra cancelar. Não, para! Defende aí, vida aí, eu aí, cara! Que dano bem, eu já tirei, cara, a minha foto aqui no lobby com o meu carão de traquinas. Ai, ai. Peraí, eu vou escrever aqui o Becker. O Martinaz já escreveu. Não, ele só falou ele que tá sem celular. E ele disse que já tirou as fotos. Nem fala de foto, senão todo mundo vai querer tirar foto, tá ligado? Ninguém mais vai querer entrar no meet. Isso aí é exclusivo pra alguns pilotos. Ele tipo tem que eu. Fazer um vídeo. O Martinez não se atribuiu o Wesley no celular e sem PC pra entrar. E não tem PC pra entrar. E vocês? Ele não daí tem o cara celular, ele tem que fazer um. Ele fala assim, sim, pode deixar. Na minha live. Pronto, não, ele tá na minha live. Pronto. Não, mas tá na party e no lobby. Ô, tá Wesley. Na party no lobby. Eu. Faz uma ligação pelo celular da Negona, hein? Aparece uma ligação ele. Rodando. Vai aparecer ele rodando. Já tirei foto no meio do quadro, eu gravo um vídeo de eu jogando com a minha cara de traquinas e depois tiro a foto no início da corrida, configurando o carro. RG, falo pra poder saber se jogo ou não? Isso daí é. Se ele estiver aqui na live, salve. Mas como eles não estão, isso daí é, cara. Entendeu? Foda. O que o Leco Bebidas tá falando ali pra todo mundo ouvir? Cara, ali? É só falar que ele vai fazer o vídeo e depois ele manda. Eles pô. Não aceitam? Aceitam, ele acabou de falar lá que vai fazer o vídeo.
Porra, eles têm que entender que, tipo, isso é um bagulho extra, tá ligado? E se a pessoa não tem realmente celular como eu tenho agora, como é a minha situação? Que a maioria dá desculpa que não, né, pode dar essa desculpa, mas o cara tem, mano. Meu carro tá estragado, não tem o que eu fazer. Pode dar pronto. E o Wesley tá punido. Não é pra fazer o quali. Não é pra fazer o quali? O Wesley tá punido, ele é pra sair puta do traseiro no chaval. Que pariu, os caras fecham o grupo, vá tomar no cu. Que isso, Amorim, que brabo. Ah, mas eu fazer o quali não, não é a mesma coisa, né? Não, Xablau? Cala a boca, cala a boca. É lógico, é ruim tudo. Só falta um de você estar pronto que ele inicia o log. Já deu pronto. É, se fosse só o pronto aqui. Que isso, maluquice. Ô, dona Martinaz, você tem que ficar de olho no teu filho, hein? Dona Martinaz. Ô, oh, mano, pergunta meio que me curiosiou aqui. Quem é quem Binotto é o teu pai ou é a tua mãe? A mãe. Binotto é o chefe da Binotto da Ferrari, o Binotto da Ferrari é o tio, no caso. Ah, entendi. Mas é o que a mãe do Martinato pensa, falando dessas coisas aqui, a gente, tá ligado? Não, não queria falar nada não, mas já tá bugado o áudio pra mim, hein? Que isso, nem... tá nem áudio teve agora. Lobby, tá ligado? Não, e eu não tô zoando, Deixa eu só... Atrasou? Aqui não, começa às 10h15. É, atrasou 5 minutos. É isso. Tomara que bugue o áudio pra todo mundo e eu passo a quem? Um beijo. É isso aí, Amoras. Bota moral nele. Ô, mas você tem que largar com 3kg de gasolina a menos, viu? Nem tem conta que eu vou largar. É só você sair de dentro do carro, não, fica mais leve. É por causa do certificar, pô. Do... Como é que é? Do zap, né? Do certificar, porra. Certificar. Tá com aquela porra da transmissão de TV lá, os caras querem fazer tudo realista, mas vai botar os 10kg de gasolina depois. Ah, não tem problema. Aí, é, um ponto. Aí tem que ver como é que tá ponto. O lobby. Ó, chuva no quali. E chuva da corrida. Chuva na corrida. Bom, é, figurante. Aqui já carregou, né? Como é que é? Regras e bandeiras? Isso aí. Safety car padrão, experiência imersiva, tá normal. Ah, ficou deixado tá vocês, hein? Com volta de apresentação. Boa sorte pra vocês. Murchou a rodinha aí, Wesley, ou não? Primeiramente, respeito. Segundamente, deixa eu gravar o vídeo aqui, pra que eu não quero ser desclassificado. Ele tá gravando. Mas você tem que falar com a gente, pô. É, a gente fala tem que com a gente. Ah, entendi, né? Faz sentido também. Então, e coloca o som pra sair na tela, entendeu? Pra gente perceber que a gente tá no lobby já. Ah, não coloca não. Não coloca não. Manda a gente mandar um salve. Não coloca, né? Salve, galera. Salve. Ei, liga. Vai tomar no cu. Ê, que isso. Como é que é os pneus mesmo aqui? A rodinha? Olha, é circular. Tem uma faixa colorida, né, que determina. Isso. Aí depende do desgaste. A tua rodinha ela ainda tem a faixa ou já perdeu? Eita, pô. Ah, já perdeu faz umas. Ah, tá. Faz só tempo já. Não é mais vermelho, então. Foi mais ou menos na mesma época que o anel da avó do Xablau foi perdido. Que isso! Perdeu a avó do cara, velho. Foi o Xablau que pegou o anel dela. Foi. Xablau saiu dando um anel da véia. Acho que é fácil. Já contei pra vocês. Dono rei. Que isso, Mel? Você não deu o anel da tua avó pros outros? Debochando aí. Eu dei, tá legal. Você não deu o anel da tua avó pros outros? Eu dei pra minha ex. Então, pô. Você acha que é certo ficar dando anel pra isso? Não, cara. Eu peguei escondido porque tava enferrujado, caralho. Então você tava com o anel enferrujado, chavão. Ah, o cara deu um anel pra ex e ficou enferrujado, chavão. Ô, Becker, se você me bater nessa volta, ela não se ocupa. Eu passo reto e destruo teu carro, eu não tô brincando não. Primeiro que tu tá com o meu carro e eu tô com o teu, então vamos exigir um pouquinho de respeito aí, muito... Agora pegou um vaca do barato. Se tu vai querer quebrar o teu carro, eu não quero quebrar o teu. Agora que eu não sou chefe de nada mais, eu posso fazer tudo isso. Pode. Esse é o boom jump stand aí, Ricardão. Natal? Dá uma tapa.
É pra te avisar pra não chegar perto. Entendi. Que stream. Ô, Xablau, qual é a temperatura ideal pra rodinha ficar quente? Cara, se eu não me engano, nesse jogo aí, é tão diferente que eu vejo, tá ligado? Uhum. Será que você vê da rodinha dos outros? Não, pô, porque... Eu às vezes reparo nessas coisas insignificantes no jogo, tá entendendo? Uhum. Então é o quê? Uns 90 graus lá, 80. Rapaz, tua rodinha fica tanto assim? Caraca. Que isso? Rodinha aqui, sim. Você dá uma deixa dessa. Eu tô dando volta com o carro cheio, só pra me adaptar. Depois eu rodei. Eu já rodei, né? Primeira coisa. Em terceiro, feliz. Feito barzinho, tá? Bah! Little bar. Tinha que ser o Becker, né? Pera aí, cara. Tô testando o Toyo. O Toyo? Toyo. Os Toyos Hermanos. Toyo. Meu Deus, barzinho que ego. Testou os boi. O que é estratégia aqui, gente? Não é bebê. Sobreviver. Sobreviver é motor. Vai ser acertado pelo companheiro do tipo. Opa, pode deixar, Ricardo. Acho que a cara funciona pra mim. Não, é pra mim. Ou dou rodar na frente do companheiro dele aqui. É. Opa, tá mais pesado que o Becker depois da feijoada. Você precisa derivar com o Becker, avisa? Opa, sei. Isso aqui é provável que eu te atrapalhe aqui. Droga, eu tentei, mas... Ela... Cara, teve gente que deu volta pior que a minha. Como é que eu? Eu troco material. Respeito o meu 1.43.977. Tá chovendo aí, aqui, velho? O bug do modo carreira. Chuva forte, hein? Eu consegui anular minhas duas voltas, então foi de boa. Eu quase perdi o carro. Ah, na verdade eu não anulei, eu só quase fui embora. Estou indo embora. Já estou indo. O quê? Ô, oh, caramba. Que homem não chora. Não, porra, vou te deixar. Sei que eu te espinho. Ô, Becker, você vem pra fazer volta rápida ou você vai entrar no box? Não tá indo box. Se eu conseguir carregar a bateria, eu dou mais um. E... Peguei. Mas é possível levantar no box. Acho que eu confundi com o teu parceiro. Teu parceiro é o tiozão? Uhum. Infelizmente. Pô, tô em 18º, hein? Já tô na posição, tô aqui. Tô ficando largado. Olha, Becker. Um beijo, Becker. Lá pela volta 10 eu vou estar aquecido na pista. Você já... Não.
Não, não, falou na corrida mesmo. Sem bateria. 1:21. Oi. Isso é qual posição? Peço um quinto. Pô, eu abri a volta com 13 de desgaste, velho. O que é isso? Desgaste de pneu. Nossa, eu abri a volta com 2 de desgaste. Eu tô com 17 em 5 voltas. Eu não provei o pneu. É, tem problema. Boxes no fim desta volta. Quanto que uma volta boa? 1:12. Eita, o Leco já partiu. Não está. Você está em 16º. Basinha está abrindo volta. Parar na pista. Ó, o Bazinho abriu pra me passar, o que que é isso? Pra chover. Então, mas tá rodando essa curva aqui, Martinoz, e eu vou ficar de ré. Ah não, na primeira curva é mais fácil. Na primeira curva é mais fácil pra MC, velho. Eles fecharam a entrada do box, né? A gente dava pra passar do lado da entrada do box. Parece que tem duas agora. Uhum. Na primeira vez que nós jogamos aí, eu fui entrar no box, quase bati no, na parte da direita. Ih, o Nelson abandonou. Nossa, Nelson! Deu um NC cabuloso. Foi bonito de ver. Ui! O cara, o Nelson abandonou antes do NC dele. Não, ele deu NC. Foi no primeiro setor. Ah, eu não troquei os pneus. Ai, que animal. Boa! Tá que o pneu se foi. Nossa, melhor volta até agora é de... Vou tentar largar, né? 21.08. Pneu. Motor ligado. Estamos prontos. Eu só tenho que acertar minha volta. O bom é que a subir e eu sou épico. Ô buceta! É aqui, né? Ele tava concentrado no carro. E o problema é aquele, né, Xilão? Pronto, é sempre aquele. Ai, ai. Aqui tem lastro, acho que tem alguma etapa com lastro, né? Tem a próxima etapa com lastro. A próxima não é invertido? Talho com lastro invertido. Porra, então compensa o... marcar mais 5 pontinhos só?
Porque não é Imola. É que mais é que Imola de carro bom é bom, né? Restam duas voltas. Ah, mas de Red carro Bull, bom é melhor ainda. De Red Bull não pega, né? É, mas a gente, tipo assim, sei lá, quando tu chega em primeiro de Red Bull, o cara pode chegar em sexto, sétimo. Ah, mas é melhor do que eu chegar em décimo de Alpine. Fortificado, hein? Vai largar lá do fundão, hein? Ah, cadê o Ricardo? Em qual posição, Ricardo? Em 12º. 12º. Tem o DRS da... Segunda zona do DRS. Oi. É. Eu não fiz nenhuma volta boa. Também não. Eu também não, se contar minhas duas voltas. Todas eu errei alguma coisinha. Atenção pessoal, o carro tá saindo. O Vazinho escreve pela conta da esposa no YouTube. Vai dar tempo de sair, eu acho. Bora! Meu Deus, que demora pra tirar o carro pra ele. Deixa eu cortar tudo, acho que dá. Tem posição pra cortar o... Não sei, espero ter ajudado. Tem um salto do jogo. Tem um salto do jogo. 50... Cortar, mas... Tem nos S e na curva. Por isso que eu falei que nem tem muito onde cortar. Ah.
Que isso, tio? Aí a fim no meio da curva. Cuidado. 1, 2, 7, 8. Dá pra ter bastante. Não é o tempo do PT, isso aí? Não sei. Então a gente vai largar de dura, é isso mesmo? Certamente. 14º. Que bota ótima. Cara, com tanto de safety car que vai ter, não sei se vale a pena largar. O importante é largar da frente do Bazinho. Olha os trovão. Alucadu é o nome do homem. Quanto que vocês botaram aos pneus? 23.2. E os de trás? Não, esse daí é o de trás. O da frente tá zerado. Eu deixei um teco nos da frente e depois mais dois nos de trás. No quadro. Água aqui. Acabou minha água. Ih, gelou. Ih, chegou. Tomar urina, né? Que isso? Que isso, gente? Ó, o tempo que eu vinha pra baixar era mais 2, 3 décimos. Martinoso não tem pneu. Como não? É verdade, você fez voando ali, ó. Sem pneu. Foi de bicicleta. O cara é bom, né, meu? Quinto, décimo, décimo primeiro, décimo quarto. Eu quero água. Se quiser me trazer água, mãe, eu agradeço. Opa, leva uma mangueira pra ele. Você quer no copo? Não, vem pro meu, eu venho trazendo no rodo. No rodo? É. Xablão, não quero tomar água, cara. Que isso, me chega a achar 3 mil pontos, cara. O problema é seu. Aqui não tem volta de apresentação, né? Tem. Claro que tem. Agora tem. Aqui tem. É que você não tá. Você não tem não. Uma fonte básica de comunicação, entendeu? Não, não, né? A fonte que eu tenho é. O Becker, usa latinha, cara. Usa latinha. Usa sinal de fumaça. Será que vocês enxergam desde Curitiba? Daí vocês me passam a informação dele. Não enxergo, o céu tá cheio de poluição. Tá ligado, Ricardo? Aquele telefone que é feito com lata? Vulgo telefone assim, tio. E o cordão. É isso aí mesmo. Não, não. 29 ponto, quanto? Ponto zero? É 22.5 e 21.2 o pneu. Tá. Que eu uso. E a gasosa? E a gasosa? Ah, eu botei 29, velho. 29. Vou largar com 29. Zerado. 28.9. 28.9 só pra dar aquele brilho na largada. Você ajuda na largada. É, vocês vão de macio ou de médio? Médio. Eu vou fazer igual na outra corrida, vou largar de macio. Nem precisa trazer capa. É, eu espero que não faça igual na outra corrida. não posso prometer. Eu vou fazer igual, não, mentira, que isso. Teu cu? Que vontade de ir no banheiro. Vai dar uma cagada no banheiro. Tem 1 minuto e 20 pra ir lá. Não, mais? Eduardo, em volta de corrida. Ih, tem, eu tinha apertado start já, voltei. Adeus, chapéu. Você vai ter um pouco mais de aderência na largada, mas agora precisamos aquecer direito os pneus. Lembre-se de aquecer os freios. Não, o tiozão eu acho que tá. O Liberati não. Caraca, meu pneu tá esfriando. Quero ver o Martinazzo xingando, por isso saí da party. É. Concordo. Ó, a câmera tremendo, chegou.
câmera tremendo, seria Toy Win. Toy Win. Muito excesso de Toy Win. Tem umas nuvens ali, tio. Podia ter um radarzinho, né? É isso, pra ocupar mais a tela que nem é ruída. Um radar? Bota aquele radarzinho do COD que fica verdinho e aparece a bolinha. Cara, se você quiser te mostrar as bolinhas, a gente mostra, cara. Tem pouca bolinha na tela, né, Wesley? Você quer mais? Né? Ele quer mais, só não é na tela. Peraí. Estamos aqui visitando o estado de vitória, aqui vocês estão aí fazendo essa bagaceira. Você só visita o estado de derrota, rapaz. Foi colorado, né? Colorido? Fiquei contente aí. Coloridas, né? Nós vamos, morango, né? Que ele fala, é. Morango. A rodinha tá quente? Deixa eu ver. É. Se você deixar a IA, vai largar com a mão pra caralho. Eita, que meu companheiro de equipe também tá de pneu macio. O cara tá me copiando as estratégias. Os dois estão de pneu macio? É, somos os únicos de pneu macio. Tá, o Liberatio, né? O Tim Piquet, tão tão de duro ali. Mas ninguém perguntou deles. É, peraí, cara. Já vou colocar o carro apontando pro deck. Pô, oh, e essa seta aqui fica sempre pro lado ao contrário, eles não vão corrigir, não? Não sei, pergunta pra EA. Não tá pro lado contrário. Pra mim tá. Não sei de qual lado. Ah, é do lado direito. Becker, olha meu carro, olha meu carro. A Negona foi pegar o chinelo e eu parei todo o curso. Olha meu carro, Becker. Digitei. Não tá vendo que eu tô torto? Não dá pra ver. Porra, eu tô apontado pro Nelson. Eita. Nossa senhora! Nossa, não dá nem pra chamar de bug de áudio isso aqui. Boa, locador. Já tem asa. Não, cara. Pra que fazer isso, SB velho fera? O safety car não tem, né? Botaram reduzido. Padrão. Olha, ele já começou. Nossa, cara, que vergonha. Dois avisos, meu Deus do céu. Ok, o começo foi bom. Meu áudio tá todo cascado. Não tem. Nossa, esse Léo Fera é muito bom. Diz que ele segurou nessa ali, né? Nossa, nossa, nossa. Que buceta de áudio, cara. Meu Deus do céu.
Deus! Agora podemos usar o DRS, ele está disponível. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás. O moto que correu estava quebrado aqui. Décimos por volta. Eu já parei pra tudo. Eu tô na esperança que alguém se mate ainda. Se eu correr mais um segundo nessa estrada, eu paro de correr esse jogo. Vou falar. Não sei como o cara se acostumar com isso aqui, velho. Marrasco. Bati no. No Nelson. Quebrei minha asa. Parou achando que ia ter alguma coisa, trabalho ou não? Perfeito na entrada, não, galera. Eu quebrei minha asa. Um tempo de parada. Estamos felizes. Pesequito rodou. Só tem mais uma parada, uma parada. Nossa, a equipe não trocou a asa, velho. Para de novo? Eu tava com a asa quebrada e a equipe não trocou a asa. E eu parei de novo pra trocar a asa. Parada fantástica. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Não, segura o dano, mano. Tá com a asa quebrada, mas eu. Pô, a pedido seria se eu tivesse com a asa quebrada. Seria até bom se eu tivesse com ela quebrada. Eu tô com ela decapitada, isso sim. Nossa, bandeira verde, já sumiu, cara. Conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar um safety car agora. Bandeira verde. Migrando o rosto? De box. Ah, não, o vazio é um bosta. Ele saiu do lobby. E o vazio era o host. Não, mas depois que tu bate, tu abandona. Mas ele é o host, né? Como é que um cara... Certo, como devagar, é que deixa? Devagar, meu Deus do céu, tá certo, a gente... Não, mas é melhor Bazinho do que... Rafa Hulk, né, mano? Tem que ter um acordo, tu bate, fica no lobby, porra. É. E agora se alguém cair, ninguém consegue voltar, tá? Exato. Ah, tá com bug? Fica aí com bug, mano.
só os pilotos se fodem, porque na transmissão não aparece o bug e os narradores tão pouco se fodendo. Eu acho que caiu, velho. Não, o roxo saiu tudo. Reiniciou logo. Trabalho perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Mas esse safety car, será que foi porque ele migrou o rosto? Foi. O carro dele nem tava mais no pit. Tava, tava. No mapa aparecia. Box? Box, box. Nunca não pariu. Eu ainda tinha esperança de alguma merda ainda. E eu precisava, né? Porque eu tava com menos 12 de combustível. Branquinho, branquinho. Caiu a transmissão oficial também. Hoje tá o dia. Não, tá normal. Tá ligado? É, na verdade tá normal pra liga, né? O cara tirando a asa limpa e botando outra limpa. Eu adoro fazer. Médio não vai até o final, né? Não. Nem o duro vai. Ah não, mas o meu duro é novo. O meu duro vai ter que ir até o final. Tá em último, Rafa? Penúltimo. Penúltimo? Mas você não é a McLaren? Sim, mas tem outra McLaren na frente que sou eu. Eu que estou passando o alancador dos boxes. Ah, tá. Ah, o Portuga é o último? É. Então, eu não sou mais o último, sou o penúltimo. Posso ser o único que tá aqui tem gente de padaria. Ah, é que eu ia falar pra você parar, né? Mas eu parei. Quando saiu o safety car, eu parei. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais. Pra você parar na e última podemos volta. Sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. O jogo é muito bugado, aperto start, aperto lead da sessão, ele me bota pra controlar o carro sozinho. Eu quase que eu nem tava mais tomando controle. Tá só no carinho, né? Ó, os três primeiros não pararam, o tiozão e o Leco também não pararam. Agora tem delta. Tô no meio da reta, tem delta. Algum deles parou, né? Essa putaria de vocês ir atrás dele. O Nelson tava andando rápido, eu só fiquei. Eu tô valorizando meu combusto aqui, tô com 0,30. Mas prepare que daqui a pouco aí eu assumo. E daí nós volta com 7,2 a mais. Ô Nelson, se você colocar mais uma vez, eu freio. Eu tô com 0,65 de pessoal, não sei vocês. 0,76. O Baker deve estar com 0. 0,20? 25 agora. Mas vou largar com 0,50. Isso eu tô calculando ainda. Tava aumentando bem pouquinho. Não, não tava não. Ou seja, por isso, daqui a pouco. Que isso, do nada 15 mesmo. Eu já fico muito lado. Ah, eu com 3 segundos, cara, e tudo por causa da asa. Eu achei minha, na verdade, né, que não soube controlar o carro suficientemente. É, porque você tomou na primeira volta já, velho, né? Sim, mas... Tava a casa inteira na primeira volta. Ué, a gente sim, mas eu quebrei a asa na primeira volta. A gente quebrou no mesmo lugar, Becker. Eu quebrei na segunda curva, na verdade. Então... Depois da segunda curva, eu tomei 2 avisos, na quarta e na quinta. Eita, safety car nessa volta? Que delícia! Esperou eu chegar. E o meu pneu eu tomo. Cuida a galera rodando aqui. Cuida pra não rodar. Eita, que já relargou. Que bosta quer relargar aqui? A
da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Ok, tudo limpo. Nossa, que ódio. Não tem safety car agora. Eu sou uma vírgula. É a Nike, então. Vou dar um tal do Dinner pro gostosinho. E eu vou liberar a tia. Acesse seu PMF para uma nova opção de estratégia. Bora parar. Entendido. Pela terceira vez. A diferença de tempo para o carro da frente é de 2.1 segundos. Ele está com pneus médios novos. Os pneus do carro adversário já rodaram 3 voltas. Ok, o carro à frente está com danos na asa dianteira. Asa dianteira danificada. O tempo na última volta foi de 2.0.5. Bom, acho que o Under Tortuga sabe o que é bandeira de carro. Tanto sarcástico ou ele realmente fez direitinho? Não, fez o caralho. É, comigo foi a força, mas com o Martinato ele meio que deixou. Trabalho perfeito na entrada, colega. Ele deixou o cara de entrada, de parada, estamos felizes. Eu meio que ultrapassei ele. É, ultrapassei também, pô. Eu saí mais rápido na primeira chicane e daí joguei por fora, porque senão. Olha, ele tá segurando ali. Agora ele deixou o arrancador. Ah, fiquei. Meu Deus do céu, cara. O que eu tenho que fazer pra ter um jogo bom pra jogar, meu? Comprar o iRacing? Tá logo um time. Quanto custa o iRacing? Custa tudo. Depende. Tem que comprar tudo, você viu? É, tem que comprar o carro, tem que comprar a pista. Deixa eu ver. Não, é essa. Puta, o Under Portugal entra no pit stop e tudo fica. Por que ele vai abandonar? Cuidado, Ricardo. Aqui não tem fantasma. Cara, né? se eu tava fora da pista, velho. Eu não tava fora da pista por mais de 3 segundos, velho. Por enquanto, a volta mais rápida. Meu carro tava metade pra dentro. 21.0.5. O DRS foi ativado. O DRS agora está ligado. Que jogo, cara. Que jogo, filho da puta. Pior é que o jogo. Depois a gente vê os cavalos, jogar os jogos aqui. Nossa diferença com o carro da frente é de 2.9 segundos.
Ah, meu Deus, que ele é novo, cara! O que eu preciso fazer, velho? Você descansado. Travou aí? Teve um de dentro da pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Perigoso. Para aí. Descansado. Atolou o carro. Não, ele atolou, ele prendeu na zebra. Será que se eu bater? Ah. Que jogo, mano. Que jogo. Já foi. Valeu, galera. Eu ia bater você. Não, já tinha sido descansado. Na minha tela não tinha ainda. Depois que eu passei a aparecer. Tudo graças ao Nelson, grande Nelson. Fez ele, foi? Ah, quis. Quis disputar sem deixar espaço na curva. Certo, devagar. Sua diferença de tempo está negativa. Naquela curva que é 90 graus. O safety car está esperando o líder. Pode ultrapassar. Isso, né? Ultrapasse o safety car. Cara, vai fazer 2 meses o lançamento do jogo, velho. Pelo amor de Deus, vamos ajeitar essa porra. Caralho, mano. Por que que no PC e no Xbox tá certo? E daí no PS4 é... O que aconteceu? Continuar de branco? Alô? Eu não sei o que eu faço pra todas as 16 voltas. Talvez o médio dê, não sei. Eu tô com o médio gasto, só não tô médio novo. Não tem nada errado com os pneus, se concentre em pilotar. Você tá no lobby ainda, né? Quê? Você tá no lobby ainda, né? Tô. Você consegue ver quantas voltas no primeiro turno já? Deixa eu dar uma pausa aqui. Ah, não, dois por dois. Meu. Quatro. Tá contando quatro. Então. Que coisa, velho. Nossa, é. Cara, eu tô fazendo S normal, velho. Tá saindo. Se eu tiver um médio novo, não sei. Quanto dura o... Mais 7 quilômetros. Cara, pior que não tem outro médio. É, outro dá pra parar e botar. É. Então tem que colocar do... Tem que fazer. Vou ficar com isso aqui. Vai ter mais um safety car. E o cara de pit car não volta mais. E tá na minha frente ainda, meu Deus. Nossa, eu também saio do lado. Me convidem aí. Um jogador convidou o grupo. Eu não recebi nenhuma dessa informação. Ah, tá, não. Não, é porque o Nelson escreveu e aparece a mensagem anterior que eu não vi. Ah, tá. Nossa, agora que eu lembrei da gasosa. Quanto tá o diferencial de você? 50. Eu
O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Safety car fora da pista nessa volta. Vamos garantir que os pneus fiquem aquecidos. E lembre-se, bora pôr, vai tomando teu cu. Fique na posição até as bandeiras verdes. O Jeff é folgado às vezes, né? Oxi. Não, foi nisso. Não tem como convidar, parece que o cara não joga o jogo. Tá bem bom, F1. Tá bem bom, pode comprar. Quem quiser comprar, pode comprar. Tá ótimo. Pode gastar. Gasta 400 contra no jogo, ó. Tá uma maravilha. Narrador nem no lobby tá. Tá de sacanagem. Vai, bot! Vai, bot! Olha isso aqui, velho. Eu tava em quarto, cara. Ai, meu Deus. Use mais um botão de ultrapassagem. Hora de gastar parte dessa energia. Tá de caminhão ele, né? Uhum. Ah, o bot me rodou. Não é possível. Não é possível. Não é possível, velho. Eu quebrei toda a asa traseira. Caralho, mano. Que zoado, velho. Isso foi ilegal. Ah, que é pior. Nossa, eu passei o bot, eu tenho que devolver a produção pro bot. Eu não tenho o que fazer agora, eu tenho que botar dois macios. Muito obrigado. É, o jeito é voltar pro duro, né? Ah, o jeito é todo mundo abandonar essa mãe. Certo. Meu Deus, o carro completamente pesado. Caralho, o bot foi criminal, velho. E daí eu não tinha o que fazer, tá ligado? Porque na direita tinha o bot e no meio tinha o Martinazzi, na esquerda o muro. Você escolheu o Martinazzi. É. Na verdade eu falei errado a direção, mas bota aí. Duro ou macio? Eu vou pro meu médio usado. Puta, não, o macio não vai e o duro sobra. Quer saber? Tipo, vou colocar o macio. Coloca dois macios, cara. Do jeito que tem. Eu acho que o meu macio é novo. Ai, cara. Ó. Parada fantástica. Foi mais rápido. 9%. Putz. Que coisa de maluco. 9% macio? Aí eu falo. Vai poder começar a forçar assim, os pneus usados estiverem prontos pra correr. O mais triste é ter 3 segundos. Tá ajudando. Miado, trazendo a bandeira vermelha. O bagulho é nós ir bem na mãe, ó, Martina. De botar outro macio. Ah, não, olha quem tá atrás de mim. Casei equipe, o nome dele. Cara, não tem como ir bem na mãe, meu carro não vai perder a traseira em todas as curvas. Vai. Não tem como. Vamos aqui. Não. Como é que tu pegou o jogue? Deixa passar o safety car. Olha isso. Deixa passar o carro no muro car. Daí. Isso, daí enche o carro no muro, daí tem mais um pra ele dizer que tá tudo errado a liga. Vou usar mais um safety car, eu vou voltar. Isso, entendeu? Cara, se tiver vendo, sabe o que é se alguém da organização estiver vendo a live, vá tomar no cu. Incrivelmente, é só essa liga que dá pra ver. É, Ricardo que tô falando, tá? Então vá tomar no cu. Horrendo. Jogo ruim. Organização pior ainda. Não, mas pode ficar tranquilo, segue o jogo. Corrida normal. Não, a transição tá boa. Nem o narrador tá na transição. Cadê aqui que passou, velho? Só esperando o safety car, daí eu. Tem como trocar a traseira? Tem. Tem. Parece que fazer que nem fizeram com o Pérez na. Ai! Ai!
O bom é que a câmera dele dá um realismo, ele passa na grama, a câmera vai pra cima e pra baixo também. Forte feedback na câmera, o maluco saiu comigo. Porra. Aí, a câmera dele tem o forte feedback que o jogo não tem, pronto, aí ó. Pô, e essa estouração de... Essa estouração de marcha aí, né, tchau? O Nelson que tá na tua frente é bot também, tá? Seja da TV. Infelizmente ele é bot. Não, e o pior, a hora que eu passei ele tava com madeira amarela, tinha que ganhar outra pessoa. Uma corrida estragada pelo jogo, ou uma corrida estragada pelo jogo ou pelo bot? Cara, não. Bot, não, tá bem bom bot. O jogo. O carro, tá do Martinazzo, o carro do Martinazzo tá podre de sujeira, mano. E o bot tá 3 km do cara. Legal é que minha asa não aparece o dano. Não, tua asa tá aqui com o Sofina, bem grandão aqui, ó. Ah, é, ele não quebra. É o que prometeram no jogo passado, não tem nem isso. Que empresa nesse cenário, mano. Eu vou grudar nesse bot, pô, porque não tem noção. Gruda, gruda. Olha aí a sensação. Não dá, não dá. Nesse jogo corrigiu. Corrigiu? O maluco encheu minha traseira na outra corrida e não deu nada. Nem pra mim, nem pra ele. Mas encheu sim, de parecer até criminoso. Mas aí, tu cuida se for passar. É verdade. Não, depende. Desculpa, desculpa. Foi tu? Não, não! Eu nem acelerei! Se fosse, eu não estaria rindo! Eu nem acelerei! Foi que nossa! Mas grudou em você! Caralho, tu foi em câmera lenta, mané! Eu não acelerei, velho! Juro pra ti! Chore! Olha essa, que lindo! Não consegue nem dar início aí sozinho! Se roda for, me avisa pra mim parar e botar macio! Uma volta antes! Roda na entrada do box! Ô Rio, se tu for, avisa que a gente, eu e a Morim paramos um antes pra botar mais um. Para não se esticar. Não, mas deve ser uma antes pra fazer. Tô de frente, bot. Não dá, velho, eu freio, o carro pega trazendo. Ah, tô com medo do bot. Merda, cara. Reduz a marcha aí. Ó! né? Deu certo, né? Tá bem certinho o jogo. Pode comprar! Compra! Compra! Gasta 400 conto dessa merda! Isso aí, gato. Como é eles? Olha o Under Portuga que rodou. Não deu NC. Eu tô vendo que não deu NC. Você só quebrou mais a asa pra ver que não tem onde quebrar mais. Você está alcançando o carro à frente, mas não. Ah, sério, Jeff? Eu só quebro dano. Sério, Jeff? Caralho, tô foda, hein, Jeff? Vou acabar abandonando no bot, se formando. Caralho, eu acabei de não conseguir ultrapassar o bot do Nelson. Não tem como. Tipo, eu mergulhei e ele... né? Ó, oh, bati a asa traseira, ela melhorou. Deu jeito. Pegou quando você estava nas costas. Vou fazer o mesmo que bati nas costas, né? Cara. Caralho, é já freando 8 km antes, mano. Olha lá, tomei 8 segundos só por causa de 2 bots. Tomei 8 não, né? Perdi 8. O Bonica do Safety Car agora é uma boa hora. Tudo bots. Nem dá em seu, eu conseguia dar isso. Alguém saiu da pista à sua frente. Tem uma bandeira amarela à frente. Nossa, o bot vai sair no meio da multa. Vai atrapalhar mais. Ok, os oficiais da prova agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Bandeira verde. Olha lá, bot. Ah, acerta ele. Não, mas daí depois vai ter gente falando que o Lago tava tranquilo. Certeza.
o Dark Slayer vai dizer. Ah, com certeza. Dá um pause na liga, devolve o dinheiro, não volta nunca mais. Manda assim. Volante novo pra compensar o usado, eu não quero. Mas enfim, o volante não dá, mano. Não quero o volante. Pega e gira, bota o feedback no cu e gira aquela merda lá. Que é isso? Ô, Ricardo, aí, ó. Não dá, cara. Cara, é incrível, cara. Olha o Neco Bebidas falando no jogo ali. Ele tá desde o... Ele tá fazendo a promoção dele das bebidas. Anunciando. Cara, ia ser muito bom. 33,99. Ia ser muito bom se fosse verdade, velho. É o carro do Leco Bebidas passando na reta principal. Ah, vai tomar no cu, cara. Daí sempre tem que sobrar, sempre tem que sobrar. Parabéns pra mim que você é o último. Porque quando eu cortei o guerreiro da tarde e os outros dois estão fora. Não tem como, cara. Não tem como. Horrendo esse jogo, cara. Dá vontade de. Nossa, nunca mais jogar esse jogo. Foi por isso que eu corri metade de um GP na chuva no Bahrein. Vamos migrar tudo pro 21. Vou mandar um grupo volta pro 21. Ah, tem liga fazendo o campeonato clássico no 20? Claro, mas isso já faz tempo. Quando não... Quer dizer, também é a única alternativa, né? Não tem o que eles fazer, então... É, carro clássico eles não tiveram. Né? Tem que fazer um fan teste pra poder achar uma montagem de lobby que não bugue. Foi feito 3 for protestos. 3. Todos bugados. Todos. É, o cara que fala nem tá no campeonato. Botei sozinho. Bugou no quali, bugou na corrida, bugava nos paus, bugou na chuva, bugou em tudo que é coisa, mano. Para! Eu achei que ele não ia falar pausa, eu achei que ele ia pausar no meio. Eita! Passei, não tem como, cara, não tem como. Daí, ó, pega um jogo, como é que é o nome dele, Chaval? Diego... Dark Slayer. Dark Airlines. Dark Slayer, Dark Slayer, né, Chaval? Isso aí. É, isso aí. Aí pega um cara desses aí, ó. Não acontece nada com o cara, nada com o cara, tá? Na primeira corrida o cara me puxou que nem um animal. Daí agora nessa corrida não acontece nada com ele. Daí ele vai lá e ganha, e ele começa a falar no chat. Não, porque o lado tá uma maravilha. E que ele tinha que lá. Ele começa a dar pitaco. Beneficiado pelo EA. Acompanhar, recuperamos a posição assim que... Isso aqui virou FIFA, isso aqui virou FIFA. Já tô vendo. Tá, mas tipo assim, agora falando sério, essa corrida não tá tão bugada assim. Como não? Tipo... O host caiu e quem tá, caiu do jogo não pode voltar. Tá, aí tá, desculpa, esqueci disso. Como que não, Beck? Uau, esqueci disso, foi mal. Eu tô com uma gripe. Você tá em décimo, você não tá vencendo corrida não, cara. Eu tô em décimo por causa dos erros meus e dos negros. Eu tava com uma britadeira desde a volta 1. Os caras caíram, os caras estão em 12º, 13º, velho. E eles saíram por bug de áudio. Eles quiseram consertar e deu bosta. O Ricardo atolou o carro. Como é que o carro tá numa pola no jogo? Eu não atolei, velho. Ele prendeu na zebra. Trabalho perfeito. Seu porque ele nem fazia o barulho do pneu. Ah, o pneu só girava ali mesmo. É? É que ele ficou... Sabe na Bélgica que dá pra perder o carro? Sim. Ele ficou preso no seu... É? Esse carro de Miguel, assim, então... Meu Deus, não dá pra nem voltar, né? Não, deixa o cara vencer, ele é o top, né?
Tá, ele e o amigo do Beck primeiro. Gomar? É, esse é do... O Gomar é do Nightmare. É o tiozão. Eu tô quase me deitando jogando aqui. Ele parou no Procon, pediu dinheiro de volta. Ô, Becker, deixa no pause aí, teu carro foi mais rápido. Não, só tô ficando tendo liberar, só pra tentar ficar com dele. Joga não, o carro no meio. Faz um safety car aí, Becker. Para o carro no meio da curva. Ah, pera aí, eu quero ganhar meus 5 pontos, pô. Então, se você ganhar seus 5 pontos. Eu vou ganhar 5 pontos. Ah. Eu só. Se eu parar o carro na reta por 10 segundos, eu vou ficar. Só joga, Becker. Não vai fazer diferença nenhuma. A corrida inteira correndo por causa da quebrada. Um momento só falar tudo de novo. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais. Não. E podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Putz, eu não queria estar um minuto com os caras na minha frente. Quero uma parada, né? Quero ver o Alan Cadu falar bem agora, esse filho da puta. Se tiver na live, vai tomar no cu também. Se tiver, eu mando. Tomou um pau pro Martinaz. Na corrida que ele chegou em quinto, tudo meio maravilha. Quero ver agora. Tem que processar o Chris. Processar esses. E botar na justiça, isso é uma roubalheira. Sem conto pra joguinho inventado. Tem que colocar na vara, né, Martins? Que é isso? Poceira do caralho. É que é foda, né? Os caras querem dinheiro, né? Então óbvio que vai ter liga assim correndo com o bagulho bugado. Mas eu acho que vão dar celular ali, não pode sair. Eles estão um pouco se fudendo pra quem tá correndo. É que é foda. Se nós pegássemos, ó, se nós pegássemos, mandassem entrar igual, ó, não, vamos fazer um motim. É motim? Fazer um motivo. Depende. Aí não ia jantar de nada, porque tinha um. Ah, mas é que tem. Ia ter gente que. É, ia ter gente que ia ficar, então. Ele está esperando. Ia ter gente mudando, sempre tem. Sempre tem os caras que estão sendo favorecidos. Pra jogar essa liga? Sim. Foi 50. Cada um tem um bom de cada um inscrição. Vara neles, é isso aí. Por que você tá parando, Beto? Eu não vou passar ninguém? Ia passar o tiozão, porra. Eu tenho 9 segundos. Baixar, e daí você acha que o box vai tirar agora? É, pelo menos trocar as. Eles não trocaram. Multi-night. Mas vai chegar atrás do bot ainda. Cara, por que isso? Se tipo tá automático, a asa tá laranja, o carro não vira e eles não trocam. Pois eles não detectaram que é suficiente. Os meus 9 segundos detectando. Vai detectar a asa. Os meus 6 segundos que eu tomei só nas últimas 5 voltas. Podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Ridículo. Confirmado. Vamos receber. Cara, Grand Challenge tá bugando. Eu tenho uma pergunta. Vamos preparar para lutar na corrida. Não. Safety car vai entrar nos boxes dessa volta. Nessa volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar. Olha onde eu tô. Fazer a melhor volta, por favor. Safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Entrei no pit stop. Olha o outro. F1. Trabalho perfeito. Liga F1 Brasil. Mas sabe o que é foda, por exemplo? Cara, tipo assim, porra, brilho alto do caralho hoje. Tem osso. Ainda tô com o olho agora, Ricardão. Que isso, cara? De dano olho, você entende, né, pô? Olha aí, ó. Ó, os caras vão lá e fecham o grupo, velho. Os caras são muito. Esse cenário é assim, cara. Meu cenário é assim, não tem como. Reclamar também, não, mano. Foda-se.
tem como, os caras são assim. Eles não vão fazer nada pra parar isso. Porque se tu entrar lá na transmissão, fazer a melhor volta, eu quero trocar asa. Ah, olha isso, tinha passado ali. Se tu entrar lá na transmissão, os caras vão estar narrando igual. Eles estão um pouco se fudendo, se dá 10 em C, se o cara cai e não consegue voltar. Isso aí é pura loteria. É pura loteria isso aí. Isso aí é tipo... bate pênalti. Tem que ter habilidade. Só bate quem erra. O Edenilson tem sobra. E o Yuri Alberto também. Mas o Yuri Alberto não bate pênalti. E nem faz gol. Pô, mas você precisa escalhar o cara, né? O cara acabou de chegar. Acabou de chegar. Sete jogos, velho. É igual o... como é que é? Os jogadores do Grêmio, eterna revelação. Batedor do Inter? Não. O Inter, a única coisa que se bate é no... na cabeça do torcedor. Ganhou? Não acabou ainda. Não, vocês não fiquem animados, não, cara. Ainda falta 10 corridas ainda, tá? Dessa liga. Continuar assim, nem 4 corridas todas. Já veio o Dakaslaia pra ganhar. Dakaslaia. Tem mais uma volta, Javier. Então, é a última volta agora. Dá o rosto pro Amorim, hein? Quero ver esse jogo logo. Meu Deus, tira não. Da câmera dele. Tira! Cuidado. 7 segundos. Se o bot me atrapalhar, é sacanagem. Vavá? Vavazinho, vai ter que ter um vavazinho só pra esquecer que eu jogo essa merda. Cara, tem uma música nada a ver no fundo da transmissão, cara. Que não, que se foda. Ah, deixa eu dar dislike. É pra não escutar o barulho do jogo. Pronto, não gostei. Dá dislike aí, chama. Abandona tu também. Abandona o Wesley, o Amorim. O Nelson nem no lobby tá, o Kazekito nem no lobby tá. Ah, o bot vai atrapalhar. Eu terminava o bot vai atrapalhar. Ele vai atrapalhar minha volta rápida. Lá vai o Diego. Vamos comandar no grupo. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar. Saia da minha pista! Vamos lá, bot. Tem duas coisas pra fazer rápido, sem fazer um por hora. Jogo de encher. Já completei 90% mesmo? Vamos me esperar terminar a corrida. Odeio sozinho? Odeio. Vamos esperar terminar a corrida. Ele vai. Já atrapalhou. Sai do caminho, pedaço de tolete. Quer ver que eu ainda vou fazer a melhor volta ainda? Olha aí! Mas que buceta, cara! Nem pra isso serve, cara. Se fosse tu, tá melhor de ré, mano. Termina de ré. Não, termina de ré. Nunca te pedi nada. Não é, quer pessoal? Dizer, são pedi. Rios Amoras. Vai devagarinho. Eles estão na tua câmera? Não. Eles ficaram nem na transição do carro. Tá na câmera do que ganhou a corrida. Eu tô pouco se mexendo com o Amorim lá, pô. O Amorim tá lá na frente. Tava na câmera do primeiro ainda. Nossa, velho. O carro do Amorim. Tá do baixo do mapa? Caralho. Que é? Tá bem bom o jogo, pode comprar. Compra o jogo, tá bem bom. Pode comprar. Ai, deu choque. Ah, pelo menos na próxima etapa nós vamos com um carro bom, gurizada. Vamos. Para o carro no meio da pista e dando zerinho. Aí, ó. Podia. Só podia um zerinho. Nem era eu que tava controlando, velho. Por que você entra no mito dele lá? Os caras que ele fica tirando com a cara lá no final do...